Fala galera, no Trazendo o Clássico de hoje eu trouxe mais uma vez uma das bandas de cabeceira que eu amo de coração, Supertramp, com o som The Logical Song. O que é que eu trouxe de diferente, galera? Da primeira vez eu tinha colocado os teclados de um brother gringo, amigo nosso, que ele produziu todos os pianos de The Logical Song e a gente colocou no pad. Dessa vez são os pianos originais do Roger Hodgson, do álbum original, certo? Os pianos do Rick Davies e os strings do Rick Davies. A gente fez uma mixagem e eu coloquei no Alesis com todos os apetrechos originais do CD. Vamos ver como que ficou.